Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. A palavra é como a flecha, uma vez disparada não volta mais. Se você não sustenta o que escreve, é um filho da puta que quer saco atrás. Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. A palavra é como a flecha, uma vez disparada não volta mais. Se você não sustenta o que escreve, é um filho da puta que quer saco atrás. Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. Quem escreve apaga depois, serve o bumbum com batata e arroz. A palavra é como a flecha, uma vez disparada